vai ficar tudo bem. Não precisa chorar. Eu quero te ver sorrir. Logo eu vou me curar. Essas foram as últimas palavras que eu ouvi da tua voz. Ele se transformou num anjo, deixando a saudade e eu a sós. Agora eu te guardo no meu coração. Deixei tuas fotos no chão. Toda noite sonho que você está aqui. O lado direito da cama ficou vazio. Eu sinto tanto frio. O teu abraço é o meu cobertor. Eu dei teu nome a uma estrela e o teu brilho ilumina o meu olhar. Estou sozinha nessa cama, mas nos meus sonhos sinto você me tocar. Eu dei teu nome a uma estrela. O tempo passa e esse amor não quer passar. Será amor além da vida. Meu coração eternamente vai te amar. Meu nome é Carlos, sou portador do vírus HIV há 5 anos, sou casado, tenho 2 filhos e levo uma vida super normal. Descobri que eu não precisei fazer um exame para o trabalho. No começo, confesso que me assustei um pouco. Foi um baque saber que estava contaminado com o vírus HIV. Mas procurei ajuda, procurei tratamento e hoje estou super bem e levo uma vida normal. Se você tem dúvida, faça o teste. Mesmo que você não tiver dúvida, faça. É grátis e sigiloso. O vírus HIV pode ficar incubado no corpo humano durante anos, sem apresentar quaisquer sintomas. Olá, meu nome é Suzane, tenho 22 anos e descobri há menos de um ano que sou portadora do vírus HIV. Faço faculdade, namoro normalmente, inclusive meu namorado sabe.
Nós nos prevenimos e vamos casar no final do ano. Acho que está na hora de acabar com o preconceito com quem tem esse vírus. É uma doença que tem tratamento e o tratamento é grátis. A única coisa que você precisa fazer é o exame temporário, para que o diagnóstico seja mais precoce possível. O portador do vírus pode transmitir a doença através de relações sexuais sem a utilização do preservativo. Sendo assim, a importância do teste para saber se você tem HIV é muito importante, pois sem os sintomas você descobrirá. E a prevenção também. Meu nome é Áurea, sou portadora do vírus HIV há 15 anos. Quando eu descobri que eu tinha, entrei em depressão. Eu precisei muito do apoio dos meus familiares e amigos. No começo foi muito difícil. Eu achei que minha vida tinha acabado. Iniciei o tratamento e com o tempo percebi que eu dava para conviver muito bem. Hoje eu sou super consciente do que eu tenho, faço meu tratamento certinho e continuo com a minha vida normal. Sou casada e tenho dois filhos. Não tenha medo de fazer o exame para saber se você tem o vírus. Pior é descobrir quando a doença está em fase terminal. Faça o teste. Hoje em dia, ainda há muito preconceito com quem possui o vírus HIV. Mas com o tratamento, você pode viver de uma maneira normal. Por isso, é muito importante nos protegermos e proteger a quem nos amamos.